Hoje, quinta-feira, dia 4 de julho. Eu estou antecipando para hoje o vídeo sobre o ciclo Marte-Saturno, Marte em touro, uma aliança muito positiva com Saturno em peixes, que acontece amanhã, no dia 5 de julho, na sexta-feira. Esse é um ciclo de conquistas permanentes, porque ali a força mas perseverança. A boa notícia é que esse ciclo está desenhado no mapa da lua nova que acontece amanhã, dia 5 sexta-feira, portanto, ele vai ficar rendendo por todo este mês de julho até a próxima lua nova que vai acontecer em agosto no dia 4. Bastante tempo para aproveitar. Então vamos lá as dicas desse ciclo. Essa combinação entre Marte e Saturno gera uma energia super produtiva. Uma energia de força concentrada. Marte é o motor, a ignição, que botam as coisas em ação, botam as coisas para andar, que cria o um impulso para sairmos da inércia ou do plano das ideias, do querer, do pretender para a ação. Saturno, por sua vez, é argamassa. O concreto mesmo, que concretiza, sedimenta para que as coisas fiquem de pé e durem e não tenham só um efeito passageiro. Portanto, temos aqui o dia ideal ou o mês ideal para iniciarmos, decidirmos, empreendermos, acionarmos, avaliarmos o que precisamos por energia com fôlego sustentado energia com fôlego sustentado energia que dura que fica que permanece que nem maratonista que vai mantendo o ritmo para chegar até o final da corrida sem recuarmos sem desistirmos na primeira dificuldade sem desanimarmos quando percebemos que ainda faltam tanto para terminar que falta ainda pôr um tanto de esforço ainda mais Marte Toro Marte em touro, aliado com Saturno, é devagar e sempre segue a trilha e realize conquistas duradouras. Invista, portanto, em atividades, resoluções, empreendimentos, tratamentos que demandem persistência, ação contínua, manutenção de ritmo de fôlego, de investimento, para poder se colher frutos duradouros. Vale a pena. A aliança entre Marte e Saturno nesse formato harmonioso quer dizer, ao pé da letra, desejos que duram. Isso nos convida a pensar: vamos lá, se não deixamos de conquistar o que desejamos porque andamos esfriando no meio do caminho ou economizando energia para conquistá-lo.